Deputada Bancada PLP Angelina Sarmento Hateten, tik timor mak plataforma ida, odi halo atendimento diak liba publiko. Deputada Bancada PLP Angelina Sarmento Hateten idane, iha uma fukum Parlamento Nasional, quarta-feira loron sanulo resingne, fulang novembro tinang ne. Deputada Bancada PLP Angelina Sarmento Dehang, tik executa governo ne programa, honaran governação eletrônica, identificador único ne, hanesan plataforma ida, Atu lihusi servisu teknologia, informasau ne, bele halo atendementu publiku diak liu. Identifi kompromisu governo yang kono ba governasau elektronika, i identifikador unik ne, nia mosh anesan plataforma ida atu servisu teknologia informasau ne, bele halo atendementu publiku ida ke diak liu, utiliza sistema biometriku automatika, lihusi matan, oin, No limang fuang lebih si garantia boa gestão, no prevene corrupção e atendimento público. E a nessa linha até teona, e é projeto plurianual, contratação plurianual, lebe governo autoriza ona linha pro, procedimento ba aprovisionamento. Também lembra se ouça e dene itacoa, enquanto processo aprovisionamento ba ona, se dificulta que timor ato realiza ne programa sera, a nessa linha explicou. Lembra que Idane projeto plurianual, contração plurianual, nebe governo autoriza ona nia procedimento ba aprovisionamento. Decisão a menos orçamento valor proposta orçamento TIC, se dificulta TIC Timor autoriza nia programa SIRA. Reportagem equipa cobertura televisão Timor Post.